Boa noite, meu povo! Como é que vocês estão? E aí, animados? Edital na praça, né? O Guarda Municipal de Olinda, finalmente o edital previsto para quinta-feira, né? Que já é hoje, nós já estamos, já adentramos na quinta-feira, né? Dia 1 de junho. Não é isso? Estamos agora na quinta, saiu ontem na quarta. Então, o EP resolveu se antecipar, né? E trazer essa super live. Para quem não me conhece, meu nome é Viviane Maia, sou professora de Direito Constitucional aqui do Estou Preparado, tá? E hoje eu vim participar aqui desse super plantão Guarda Municipal de Olinda, né? Onde a gente vai debater sobre os tópicos trazidos no edital. Da banca Consulplan, né? Que é o que preparou o edital, é que vai a questão das provas, né? Que vai prover aí. Então, veja, o que é que a gente vai fazer? Antes disso, eu quero convidar todos. Quem não puder fazer o presencial, nós estamos, o curso Estou Preparado, está com a equipe de professores especialistas. Para fazer esse curso de guarda municipal, o curso preparatório para guarda municipal presencial em Recife. Então, você de Recife e regiões adjacentes não pode ficar de fora. A gente vai estar lá no casarão, junto com toda a equipe do Estou Preparado, com a estrutura top, para receber todos vocês. Então, vocês que podem ir para o presencial, estarei lá, te esperando com direito constitucional. Quem não pode fazer o presencial, professora? A plataforma do curso Estou Preparado também tem o curso online Guarda Municipal de Olinda. O material, o livro tá top. Ele fez voltado especialmente para a banca Consulplan, tá? Então vocês não podem ficar de fora, tá certo, gente? Outra coisa, deixa eu pedir um favorzinho. Deixa teu like aí nessa live, tá? Para que o EP possa fazer muitas e muitas outras lives. Né, trazendo aulões, seriadões, resolução de questão, análise de edital, tá? Então, deixa teu like, compartilha, se inscreve no canal para que a gente possa cada vez mais trazer evento como esse. Nossa, essa live de duração de 12 horas, o EP saiu na frente. Então, ajuda a gente aí deixando teu like, compartilhando o link para aquele amigo que você acha que vai fazer. Tá certo, gente? Olha, em relação a direito constitucional, professora, quais são os tópicos que a gente deve focar? O que é que a banca pediu? Qual é o perfil da banca? É isso que a gente vai ver hoje aqui. A gente vai estudar os tópicos que ele trouxe no edital para direito constitucional e como a Consulplan ela aborda, qual é a perspectiva dela de cobrança em prova desses tópicos que a gente vai analisar. Então, eu vou botar aqui a partir de agora no slide para a gente acompanhar. Para quem não me conhece, tem aí meu Instagram, profviviane.maia.dv, tá bom? E vamos lá. Guarda Municipal Olinda, Banca Consulplan. Veja só, o primeiro tópico que ele trouxe Constituição, conceito e classificação. Tá certo? Nesse tópico, gente, não você não encontra no texto da Constituição, porque esse tópico de conceito e classificação de Constituição, ele é um tópico doutrinário, tá? É um tópico mais teórico, que a gente vai estudar os conceitos de Constituição em sentido sociológico, em sentido político, em sentido jurídico. Vamos estudar as classificações, as principais, que são as mais recorrentes em provas. Tá? Então, é uma parte mais teórica, é uma parte mais doutrinária que a gente vai estudar nesse tópico, mas é um tópico rápido e sem grandes dificuldades, tá bom, gente? E eu fui analisar algumas questões da Consulplan no que tange a esse tópico e muito pouca questão, no máximo duas, tá? Então, a gente não vai focar tanto naquelas questões que caem menos, né? E sim aquelas que têm uma possibilidade de cair mais. Mais um, esse primeiro tópico é um tópico que a gente vai analisar e sem grandes dificuldades, tá bom? Em que pese ser um tópico teórico, ser um tópico doutrinário, tá certo? Mas a gente vai estudar o conceito de Constituição para entender melhor em sentido sociológico, político, jurídico. Entender quem foram os precursores de cada um desses conceitos, né?
tranquilo, em que pese vocês têm a noção que a Constituição é a norma maior, é a norma suprema do Estado brasileiro, né? A gente sabe que na pirâmide normativa, quando a gente estuda, a Constituição encontra-se no topo. Isso significa que todas as regras abaixo delas devem observância e obediência ao texto constitucional. Então, a base de todas as regras, princípios que vigoram em nosso Estado, é a nossa Constituição. Então, ela é a lei da lei, ela é a lei suprema, ela é a norma suprema que constituiu o atual Estado brasileiro. Tranquilo? Beleza, então ela tem a sua relevância. Tópico 2, pessoal, traz os princípios fundamentais, que é o título 1 da Constituição. É onde ele vai inaugurar, é aquele título 1 da Constituição, é o título que vai do artigo 1º ao 4º. Os princípios fundamentais é o gênero. E do 1º ao 4º, a gente vai abordar quatro temas. Quais são eles, professoras? Primeiro tema são os fundamentos da República Federativa do Brasil. Né? Que a gente tem até um mnemônico para facilitar isso: Sociediva Plu, soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, Sociediva Plu, e pluralismo político, né? A gente traz esse mnemônico. Então, lá tem os fundamentos, que é o primeiro tópico, que está no artigo 1º. Artigo 2º, ele traz a separação dos poderes, né? Onde a gente estuda, são poderes independentes e harmônicos entre si. O legislativo, o executivo e o judiciário, tá? Que quando a gente for estudar aqui é apenas o princípio, são os valores principais, os fundamentos que vai orientar todo o texto da Constituição e toda a essência da estrutura do nosso Estado. Esse primeiro título é isso, tá? Então, o título 1 da Constituição é justamente os valores principais, fundamentais, estruturantes do nosso Estado. Então, veja. O artigo 1º, a gente vai tratar dos fundamentos da República Federativa do Brasil. No artigo 2º, a gente vai tratar a separação dos poderes, que quando a gente for estudar a organização administrativa, a gente vai ter por base ele, que a gente vai verificar a questão das funções típicas e atípicas, já que a nossa separação não foi uma separação absoluta, tá? A gente tem um artigo 3º dentro do tópico de princípios fundamentais, que traz os objetivos da República Federativa do Brasil. E, findando esse título, tem o artigo 4º. O artigo 4º traz os princípios que regem o Brasil nas suas relações internacionais. Então, como é que as bancas elas cobrem, especialmente a Consulplan? Eu botei uma ou duas questões desse tema só para mostrar como é que ela vai cobrar. Tema recente, questão recente da Consulplan. O que é que ela vai fazer? Ela vai misturar. Então, quando a gente for estudar, você, concurseiro, você, concurseira, você tem que saber onde se enquadrar, encaixar cada peça. O que é um fundamento da República, o que é um objetivo e quais são os princípios. Porque lá em princípios a gente tem uns 10 princípios, temos os objetivos e temos os fundamentos. Aí o que é que a banca vai fazer? Vai misturar. Vai dizer que o fundamento é um objetivo, vai dizer que o princípio de relação internacional é um fundamento. Então, quando a gente vai estudar esse tópico, embora ele seja um tópico tranquilo e caia a letra da Constituição, você tem que saber fazer um esquema que facilite a tua informação a querer pegar esse conteúdo. Por quê? Porque você tem que saber enquadrar onde ficam os fundamentos, quais são eles. Quais são os objetivos e quais são os princípios que regem o Brasil em suas relações internacionais? Certo, gente? Então, você sabendo encaixar, e lá a gente vai entender bem direitinho quem participou dos aulões que o Estou Preparado fez lá presencial em Recife, tá? Que eu estive. A gente fez a resolução nesse sentido. E lá eu expliquei como é que a gente vai facilitar, esquematizei para você não errar uma questão de princípios fundamentais. Porque, embora seja a literalidade da Constituição, você tem que criar mecanismos para facilitar a sua busca pela informação e que você não misture um fundamento com um objetivo e com os princípios que regem a relação internacional. Tá certo, gente? Tranquilo, de boa. Alguma dúvida até então?
Então, primeiro tema: Constituição, conceito e classificação, conforme eu falei, doutrina e teoria. Não está na Constituição. O tópico 2, ele já adentra no texto da Constituição. Então, você tem que ter ciência e ler do artigo 1º ao 4º e ter essa identificação do que é um fundamento, um objetivo e os princípios de relação internacional. E lembrando que o artigo 2º trata da separação dos poderes. Ok, gente? Tranquilo. Tópico 3, meu povo, ele vai abordar um tema que não tem como pedir direito constitucional e não cair direitos e garantias fundamentais, né? Todo concurso que pede direito constitucional, a base está no título 2 dela, né? Que são os direitos e as garantias fundamentais. Dentro desse tópico, seguindo o raciocínio da Consulplan, né, que eu verifiquei olhando as questões, a gente fez um estudo estratégico nas questões para focar realmente o curso, ser direcionado para você gabaritar direito constitucional. São 5 questões que vão vir lá de direito constitucional. E eu quero que você gabarite direito constitucional na prova de Guarda Municipal de Olinda, tá, gente? Dá sim para você gabaritar. A prova da Consulplan é uma prova que a gente trabalhando direitinho não tem grandes dificuldades. Sim, tem pegadinhas, como qualquer outra prova de concurso tem. Mas é uma prova que você consegue sim, desde que você faça o estudo direcionado, tá bom? E a gente aqui, tanto do online como do presencial, vai te direcionar para de fato você gabaritar de forma estratégica e resolver as 5 questões de constitucional, de administrativo, legislação, entre outros, tá bom? No que tange a direitos e garantias fundamentais, que é o título, é o gênero, lembre-se, o direitos e garantias fundamentais não se limita ao artigo 5º. Muito concurseiro acredita que direitos e deveres individuais só é eles que são direitos fundamentais. Não. Direitos e garantias fundamentais é o gênero que vai do artigo 5º ao 17, tá? E dentro do artigo 5º e 17, a gente vai estudar 5 temas. Aí vem os direitos e deveres individuais e coletivos, que é o famoso artigo 5º, que hoje se encontra com 79 incisos, né? Porque foi adentrou por meio da emenda o inciso 79, que traz a proteção de dados pessoais, tá? Inclusive em mídias digitais, tá certo? Na forma da lei. É uma novidade trazida aí pela emenda constitucional 125, agora de 2022, certo? Dentro dos direitos individuais e coletivos que a gente vai estudar lá, direito de reunião, manifestação de pensamento, inviolabilidade domiciliar, a questão das penas permitidas, penas proibidas, isso para carreiras policiais. É o que cai, a questão, ó, foco, artigo 5º, qual é o foco, professora? Carreiras policiais, meu amigo, focar em inviolabilidade domiciliar, né? O inciso 11, a casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem o consentimento do morador, salvo naquelas situações, certo? Então, ó, quais são os incisos do artigo 5º que eu devo focar mais? Você vai estudar tudo, mas tem aqueles que têm uma maior incidência de cair, até porque você está fazendo uma prova para a Guarda Municipal, né, que vai atuar na segurança pública. Então, as carreiras policiais têm uma incidência pelo quê, professora? Pela questão da inviolabilidade domiciliar, pelos direitos do preso, pelas penas permitidas, penas proibidas, tá certo, gente? As garantias processuais. O princípio da não culpa ou presunção de inocência. Então, veja, que são assuntos dos crimes que a Constituição traz, 6 crimes lá, você tem que saber quais são as características, o que é imprescritível, o que é inafiançável, quais são os crimes que são insuscetíveis de graça ou anistia. Então, essa parte para carreiras policiais tem uma grande incidência e cobrança em prova. Então, foca nisso. Claro que você vai ler todo o artigo 5º, mas tem aqueles incisos que têm uma incidência maior de cair, justamente por ser da carreira policial, área de segurança pública, certo, gente?
Lembrando que dentro dos direitos e deveres individuais e coletivos, nós temos os remédios constitucionais, que são as garantias, né, gente? Quando eu estudo lá, quando a gente faz o estudo teórico, a gente vê o que seria um direito, o que é uma garantia, mas já trazendo aqui direito, declara a existência, uma vantagem, enquanto a garantia assegura, tem natureza asseguratória, porque ela vai assegurar os direitos previstos. Então, quando eu falo em remédios constitucionais, são verdadeiras garantias trazidas para proteger os direitos por ela trazido, previsto, ok? Então, nós iremos ver lá o habeas corpus, habeas data, mandado de segurança, mandado de injunção e ação popular. Então, se liga. Quais são as características do habeas corpus? Lembrando, cada um tem um objeto de tutela específico. O habeas corpus, quando a gente fala em habeas corpus, a gente lembra logo da liberdade de locomoção, né? Que é o direito de ir, vir, ficar e permanecer, que é a livre circulação em território nacional em tempos de paz. Não é a qualquer tempo. A Constituição frisa bem lá no artigo 5º, que é livre a locomoção em território nacional em tempos de paz. Então, se houver ameaça ou violação à liberdade de locomoção, você tem uma garantia, que é o remédio constitucional do habeas corpus. Então, fica atento às garantias e os direitos lá do artigo 5º. E não tem, e você vai conseguir sim, focando, estudando, com determinação, disciplina e constância, você consegue sim aprender esses conteúdos e fazer muitas questões, né, gente? Como o Renato, o monstrinho aí da língua portuguesa, acabou a aulinha dele, ele falou: tem que estudar a teoria? Sim, claro, não tem como. Se você ainda não aprendeu, não absorveu a parte teórica, você tem que estudar. Mas você não pode negligenciar as questões, que é nas questões que você vai ficar de fato preparado para toda e qualquer prova que vier. Claro que uma vai tentar modificar, porque é as famosas pegadinhas, mas é ali que você fica mais expert, é ali que você vai pegar a manha de realmente resolver prova. Prova. Não basta apenas você absorver a teoria, você precisa resolver questões, tá? Tá aí, amor. Alexandre, professora, vá colocando os slides dos assuntos que está comentando. Ajuda muito. Tá aqui, ó. Estou no tópico 3. Estou tratando do artigo 5º, direitos e deveres individuais e coletivos, tá? Que é o artigo 5º. E dentro do artigo 5º, que é os direitos e deveres individuais e coletivos, que tem 79 incisos, eu estou falando agora acerca dos remédios, que são verdadeiras o quê? Garantias. Tá certo? Então, olha, as garantias, ela vai proteger, tutelar, assegurar os direitos previstos pela Constituição. Falou em liberdade de locomoção, a gente lembra logo de habeas corpus. Falou em acessar a informação, retificar ou complementar. Agora, informação de caráter pessoal, a gente lembra do habeas data. Aí a gente vai para o mandado de injunção, que é a falta de norma regulamentadora, e a gente vai para a ação POP e mandado de segurança. Tá bom, gente? Então, veja direitinho o artigo 5º, especialmente aquela parte que traz os direitos do preso, as penas proibidas, as penas permitidas, a questão dos princípios das garantias processuais, ok? Tranquilo. O tópico 2, dentro ainda do tópico 3 que eu estou analisando, a gente tem o artigo 6º ao 11 que traz os direitos sociais, tá, gente? Os direitos sociais vai do artigo 6º da Constituição ao 11. E lá você vai estudar os direitos sociais genéricos que está lá no artigo 6º, né? Do artigo 7º, a gente tem os direitos individuais dos trabalhadores urbanos e rurais. O 8º e o 9º, o 10º e o 11 vai falar sobre organização sindical e direito de greve, tá? Lucas, a live vai ficar salvo, professora? Vai sim, tá? Vai sim. Everton Lima, o edital ficou pesado. Olha, o edital para guarda inconstitucional, de fato, ele foi mais extenso, né? Ele trouxe, inclusive, a organização
político-administrativo, que é aquela parte de repartição de competência, tá? Mas não se preocupe, que a gente vai facilitar esse teu entendimento acerca da disciplina, tá? Fica com a gente, que a gente tá aqui para isso, tá certo? Então, olha, direitos e deveres individuais e coletivos, o famoso artigo 5º. Dentro do artigo 5º, nós temos os direitos e temos as garantias, que são os famosos remédios constitucionais. Os direitos sociais, né, gente? Direito de segunda geração, são direito de segunda que exige do Estado uma prestação positiva, a implementação de políticas públicas, visando de fato assegurar a igualdade, mas é a igualdade material, tá? Tranquilo, de boa. Então, direito sociais do 6º ao 11, ao artigo 11, ele vai tratar dos direitos gerais, direitos sociais gerais, educação, moradia, lazer, segurança, proteção à maternidade e à infância, entre outros. Artigo 8º, a gente vai tratar dos direitos individuais dos trabalhadores urbanos e rurais. É lá que a gente vai ver seguro-desemprego, 13º salário, salário mínimo, licença maternidade, paternidade, jornada de trabalho. Lá nós temos aqueles incisos. E esses incisos do artigo 7º, que tem em torno de 70 e, aliás, desculpa, 34, ele, quando é pedido, ele é pedido a literalidade, não vai pedir ele de forma detalhada, porque aí ficaria com a legislação trabalhista, tá? Então, não é de se preocupar tanto com o artigo 7º no sentido de detalhamento, tá? Outra coisa, aí o 9, o 8, o 9, o 10 e o 11 vai tratar de organização sindical, tá? Que são os sindicatos, como eles podem se constituir e as disciplinas acerca dele, e bem como do direito de greve também, tá certo, gente? De boa. Da nacionalidade, gente. Da nacionalidade é um tópico tranquilo que tem dois artigos, 12 e 13. Tá? Que vai lá, é aqui nesse tópico de nacionalidade que a gente vai ver quais são os brasileiros natos, quais são os brasileiros naturalizados, quem é a figura do português equiparado quase nacionalidade, né? Trazida pelo nosso texto. A regra é não tratamento diferenciado, é a igualdade entre nato e naturalizado, mas tem algumas situações que o próprio texto trata diferente, aí tem que saber. Quais são os cargos privativos de brasileiro nato, né? A questão da extradição, brasileiro nato jamais será extraditado, naturalizado, pode ser em duas situações que a gente estuda lá no artigo 5º, entre outras situações que a gente vai ver de diferença entre nato e naturalizado. A regra é tratamento igualitário, salvo os casos trazidos pela própria Constituição. Aí é aí que a gente vai estudar. Quais são os casos, as situações de diferenças, de tratamento diferenciado entre brasileiro nato e naturalizado? Aí vem a questão dos cargos privativos de brasileiro nato, vem a questão da extradição, nato jamais será extraditado, naturalizado em duas situações, né? Aí vem a questão da propriedade de empresas jornalística e radiodifusão e do Conselho da República, que 6 cadeiras serão de brasileiro nato. Tá? Tranquilo, gente. A gente vai ver isso bem pausadamente. Hoje a gente está dando uma passeada nos tópicos do edital de Direito Constitucional do Guarda de Olinda. Então, esse tema 2, esse tema 3 que eu estou tratando, direitos e garantias fundamentais, é o assunto que cai para a PMPE, tá? Então, o edital da PMPE é justamente do artigo 5º ao 17. Então, quem já está aí estudando para a PMPE, já sai na frente. Agora tem que pegar os outros temas, né? Que não vai só cair o que cai na PMPR, tá? Então, nacionalidade, artigo 12 e 13, direitos políticos, né? Como é que o direito político está atrelado, são direitos atrelados relacionados à soberania popular. E quando a gente vai lá para o artigo 1º, parágrafo único diz: todo poder emana do povo, então o legítimo titular do poder somos nós, o povo, os nacionais. Mas nem sempre somos nós que exercemos de forma direta esse poder, porque a nossa democracia ela é semidireta, então a gente exerce de forma indireta através dos representantes que escolhemos através do voto e de forma direta pelo plebiscito, referendo e iniciativa popular. Tá bom?
Então, a gente vai estudar dentro de direitos políticos, dentro de direitos políticos, quais são os direitos políticos positivos e os direitos políticos negativos, tá? Em direitos políticos positivos, a gente vai estudar o sufrágio universal, que se divide entre capacidade eleitoral ativa, capacidade eleitoral passiva, é o direito de votar e o direito de ser votado. Nos direitos negativos, a gente vai estudar inelegibilidades, privação, suspensão ou perda dos direitos políticos, que está lá no artigo 15, tá certo? E junto com isso, a gente estuda partido político, que é o único artigo que é 17, tá bom? Então, o título 3 aí, que está aí, o tópico 3, Direitos e Garantias Fundamentais, é o conteúdo do concurso para a PMPE. Até então, o concurso da PMPE, ele só pede direitos e garantias fundamentais, até o último concurso de 2018, do artigo 5º ao 17, né? Possa ser que nesse novo concurso ele aumente, é o que a gente está pensando, né? É que ele dê uma aumente aí os conteúdos de direito constitucional, que até então ele está só no título 2 da nossa Constituição. Tá bom, meu povo? Vamos para mais outro aqui. Ó, o tópico 4 é um tópico que me surpreendeu, né? Por ser um concurso de guarda. Ele pediu da organização do Estado o tópico de organização político-administrativo. Lá na organização político-administrativo vai do artigo 18 ao 33. É lá que a gente vai estudar como se deu a forma de Estado, forma de governo, sistema de governo e o regime político. A gente tem que entender o que é uma federação, o que é uma república. A gente vai estudar essa parte da organização do Estado, da organização política e administrativa, a República Federativa do Brasil, o Estado brasileiro, que é o todo, ele é composto por quem? Pela União, pelos Estados-membros, Distrito Federal e municípios, tá? Então, União, Estado, Distrito Federal e Município são partes do todo. O todo é a República Federativa do Brasil, que tem quatro componentes: a União, os 26 Estados-membros, o Distrito Federal e os municípios, que são entes federativos. Soberania, quem detém é o nosso Estado Federal brasileiro. Os entes federativos detêm autonomia. Nino Station, organização política administrativa é enorme. Justamente, eu achei que eles puxaram um pouquinho nesse tópico, Nino. Mas em que pese eles terem puxado, né? Porque aí ele pediu, inclusive ele pediu União, Estado, Distrito Federal, Município e Territórios, da organização política administrativa, ou seja, da organização do Estado, ele só retirou a intervenção federal. Então, ficou toda aquela parte de repartição de competências, né? Competências exclusivas, competências privativas, competências concorrentes, comuns, certo? Mas não se assuste, por quê? Porque em que pese ele ter pedido esse conteúdo, né? A gente tem que pensar estrategicamente. Vocês estão prestes a fazer, vocês irão fazer um concurso para guarda municipal. Então, veja, há uma preferência que eles busquem aspectos relacionados ao município. Então, a gente vai tentar focar em quê? Nos municípios, sabe? A gente vai estudar todo o conteúdo, beleza, na teoria. Mas a gente vai focar especialmente nos municípios, já que vocês serão servidores públicos municipais. Entende, gente? Então, a gente vai estudar a organização administrativa de forma mais estratégica, não desprezando os tópicos principais, principalmente nas disposições gerais, que não tem como a gente fugir. Mas, quando for tratar de repartição de competência, a gente vai ver, mas a gente vai focar, pegar mais pesado na parte dos municípios, porque, por se tratar de um concurso municipal, né, a gente acredita que a banca vai puxar mais para esse lado. Certo, gente? Tranquilo, de boa, gente, aqui em organização do Estado. Então, a gente vai ver isso com mais cuidado,
no curso teórico, tá, gente? Mas vai cair toda essa parte mesmo, porque ele já botou, além, a única coisa que ele tirou do título 3 da Constituição, conforme eu já falei, foi do artigo 34 ao 36, que fala da intervenção federal, foi o que ele tirou. Tranquilo? Mas do artigo 18 ao 33, ele colocou, porque ele colocou organização política e administrativa e botou União, Estado, ele não pediu apenas as competências. Aí vai englobar também os bens da União. Quais são os bens da União? Quais são as competências da União? Tá certo? Mas veja, eu sei que esse assunto de repartição de competências é um pouco tormentuoso, né? Os alunos criam uma certa objeção, né? Um distanciamento, né? Mas a gente tem um princípio da predominância do interesse quando a gente vai estudar, né? O que é de interesse nacional, o que é de interesse regional fica para os estados, e o que é de interesse local vai para os municípios, tá? Então, a gente vai focar, a partir dessa ideia, a gente vai para a gente se dar bem em organização política administrativa, tá? Vamos facilitar ao máximo o assunto de organização política administrativa. Tranquilo, sabemos que iremos focar nos municípios, né? Que a possibilidade maior de cair é os municípios, mas iremos estudar todo o conteúdo. Tranquilo? De boa? E pegando o último tópico a live vai ficar solta assim. Isso, Nino, nos municípios, a gente vai focar mais neles, tá? Mas não vai tirar o olho das demais, a gente precisa entender as disposições gerais e pegar também, estudar os demais, mas o foco, eu acredito, por ser um concurso municipal, que eles venham a focar mais nos municípios, tá? E alguns da União também, beleza? Ó, da defesa do Estado e das instituições democráticas, é o título 5 da nossa Constituição. E, para surpresa e boa, né, da gente, ele não cobrou o sistema constitucional de crises, nem cobrou Forças Armadas, tá? Porque da defesa do Estado e das instituições democráticas, gente, engloba Estado de defesa, Estado de sítio, né? Que a gente chama de sistema constitucional de crise, engloba as Forças Armadas, artigo 142 e 143 da Constituição. Só que eles não pediram esses dois tópicos, ele só pediu da segurança pública e tem tudo a ver com o que vocês vão atuar, né? Carreiras policiais, vocês vão atuar na guarda municipal, né? Em que pese, né? Quando a gente vai lá para a segurança pública, né? O artigo 144, ele diz que a segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, ou seja, não só o Estado tem um dever, sim, de prestar o serviço público de segurança pública, mas é direito e responsabilidade de todos. Todos, de alguma forma, devem cooperar no sentido de assegurar, né, a todos a ordem pública, a incolumidade das pessoas e do seu patrimônio, porque a segurança pública, ela visa preservar e manter a ordem pública, bem como a incolumidade das pessoas e do seu patrimônio. E lá no 144, gente, a gente tem sete órgãos, são órgãos de segurança pública, tá lá no 144. Aí a gente tem a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Federal, Rodoviária Federal, Ferroviária Federal, Polícia Civil, PM, Corpo de Bombeiro e Polícia Penal. Polícia Penal Federal, Estadual e Distrital. Ô, professora, oi. Guarda Municipal não está no 144. É órgão ou não é de segurança pública? Pessoal, 144 não trouxe a guarda lá como órgão de segurança pública, né? Então, ele não está lá no 144. Então, há muitas divergências entre se ele é órgão ou ele não é, mas vamos lá. Primeiro tópico que eu quero falar. Órgãos de segurança pública está no 144. Conforme eu falei, são sete. Eu falei para vocês: Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Ferroviária Federal, Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro Militar e a Polícia Penal, que é os agentes penitenciários, antigos agentes penitenciários, que foram alçados através de uma emenda
algo de segurança pública. E até pouco tempo atrás, a gente afirmava que esse rol era fechado, era taxativo. Porém, recentemente, a interpretação do Supremo mudou e esse rol é meramente exemplificativo através de uma ADI recente, ação direta de inconstitucionalidade que teve. Então, a gente agora vai trabalhar como sendo um rol exemplificativo, ou seja, os estados poderiam criar outros órgãos de segurança, por enquanto, tá, gente? Então, só um momentinho, pessoal. Órgão de segurança pública está lá no 144. Esse aqui vocês têm que focar mesmo. E sobre guardas, professoras, guardas, os municípios vão poder criar guardas. E qual é a finalidade das guardas? Preservar o quê? Bens, instalações e serviços do município, tá? Então, os municípios vão poder criar as guardas municipais. Sobre ela ser ou não órgão de segurança pública, ainda gera muito polêmica, embora ela atue na área de segurança pública, tá bom? Mas esse e outros conteúdos a gente vai estudar melhor com as próximas lives e com o nosso curso, tá, gente? Então, mais uma vez, quero convidar todos vocês que puderem fazer o curso presencial em Recife, de Guarda Municipal de Olinda, tá? Vai ficar lá na Rua do Riachuelo, lá no Casarão. Venha com a gente, a equipe do Estou Preparado está top, gente. Os professores, conforme vocês estão vendo aí, especialista. Então, a gente vai te direcionar para que você, de fato, absorva o conteúdo de forma estratégica, direta e pontual, para você gabaritar a prova de guarda. Então, eu agradeço mais uma vez pela oportunidade. Conto com vocês lá no curso online ou presencial. E qualquer dúvida é só falar com a profa. Muito obrigada e continue aí com mais live do Estou Preparado. Cheiro, meu povo. Boa noite.